Quer aprender a ter resultados como esse na internet sem precisar aparecer em vídeos no YouTube? Então clica no botão aqui embaixo, faz a sua inscrição no meu treinamento Ranqueamento de Vídeos no YouTube, o Pulo do Gato, que lá eu vou te ensinar tudo o que você precisa saber para trabalhar com o YouTube em vídeos onde você nem precisa aparecer. Fala, torcida tricolor! Hoje, mais uma vez, o quadro Recordar e Viver. E o jogo que eu escolhi é São Paulo 4, Botafogo 3 de 2017, a reestreia do Hernanes. O São Paulo estava na zona de rebaixamento e foi um campeonato tenso, mas o Profeta chegou e salvou a gente. Ele iniciou esse campeonato, foi demitido, entrou o Dorival, veio no Profeta Hernanes aí, que fez um campeonato divino. E esse jogo me marcou muito porque eu trabalhava na área de alimentação num shopping bem próximo ao estádio, e eu via o primeiro tempo, o início do segundo até o 3-1 e voltei a trabalhar. E após o fim do jogo, vem aquele pessoal do estádio, né? E o pessoal meio desanimado, e eu fui perguntar: você não ficou sabendo? O São Paulo ganha de 4-3. Então, vou contar um pouco dessa história aí do jogo. O São Paulo faz 1-0 num gol de Cueva. Botafogo logo em seguida empata o jogo. Vira o jogo ainda no primeiro tempo. No segundo tempo, o São Paulo tem um pênalti que o Cueva desperdiça. Gatito Fernandes defende. E o Botafogo faz 3-1. Isso mesmo, 3-1. O São Paulo não estava mal no segundo tempo, não. Mas estava com toda a cara de time que ia ser rebaixado. E faltando 6 minutos para o fim do jogo, o São Paulo, com a estreia do Marcos Guilherme, ele faz o segundo, empata o jogo com o Hernanes, um baita gol, um golaço, mostrando que ele é ambidestro, né, um gol de canhoto, 3-3. E no finalzinho do jogo, o Marcos Guilherme de novo vira o jogo. Uma virada histórica. Em tão pouco tempo, no fim do jogo, nunca tinha visto 3 gols. É até por isso que o Botafogo é o freguês do Hernanes, né? Eu fui ver um jogo no Engenhão em 2008, que o São Paulo também viria ganhar do Botafogo por 2-1 de virada, e o Hernanes sempre contra o Botafogo, sempre contra o Botafogo, deixava o dele, e naquele jogo ele deixou o dele. E foi um jogo histórico. Eu vou estar comentando aqui as escalações, e depois vou ler aqui as escalações. O Botafogo veio com Gatito Fernandes, Luiz Ricardo, Carli, Igor Rabelo e Vitor Luiz, Rodrigo Lindoso, Matheus Fernandes, João Paulo e Marcos Vinícius, Rodrigo Pipão e Roger. Realmente, técnico Jair Ventura. Seria obrigação o São Paulo ganhar um time desse. Até porque o elenco do São Paulo de nome não era ruim. Vou ler para vocês. Renan Ribeiro, goleiro fraquíssimo, e até falhou, para mim, nos 3 gols. As 3 bolas eram defensáveis, mas o segundo gol, vocês vão ver, foi um frangaço. Bruno, que jogou no Fluminense, também rodou por diversos times. Rodrigo Caio, que está no Flamengo. Arboleda, sim, Arboleda jogava nesse time. Edmar, que está no Bragantino. Jusilei, sem clube. Petros, eu gostava bastante do Petros, viu? Que está nos Emirados Árabes, que deu lugar ao Marcos Guilherme, que era um ponta de velocidade. Seria muito bem-vindo hoje para a companhia de São Paulo, viu? Marcinho, que deu lugar ao Wellington Nem, nenhum dos dois faz falta. Hernanes, que estava numa fase primorosa, foi um baita ano do Hernanes e Cueva. No ataque, Lucas Prato, que depois jogar para o Gilberto, do Bahia, que até o São Paulo tem interesse, né? Mas que foi só uma sondagem. Técnico Dorival Júnior, que veio para o lugar do Rogério Ceni. E agora vamos para os gols de São Paulo 4, Botafogo 3. E se você tem interesse em ver algum jogo que você tenha te marcado, deixe no comentário que eu vou correr atrás, tá bom? Vamos lá.